YouTube eu sou a Priscila e no vídeo de hoje eu vou estar mostrando a vocês esse mod que deixa os gráficos do GTA San Andreas bem mais bonitos, tá? Como vocês puderam ver no começo do vídeo. Já vou avisando a vocês que esse gráfico é um pouco pesado, tá? Se você não tem um PC razoável, você não precisa ter um PC super top. Um razoável já quebra o galho, tá? Ele já vai rodar. Mas se você tem um PC mais fraco e quer tentar instalar porque eu não vou saber dizer a vocês se vai funcionar no seu ou não Porque eu não sei as configurações do seu PC e etc Eu não tenho como eu dizer isso Mas se você quer tentar, para saber se ele vai funcionar Então faça uma cópia dos arquivos do GTA Antes da instalação, tá? Faça uma cópia de tudo Porque caso seu GTA pare de funcionar Você não vai ficar na mão E para aqueles também que acham que vai funcionar O mod, faça uma cópia também, tá? Porque... Pode acontecer. Principalmente se você tiver algum outro mod muito pesado. Ele pode parar de funcionar, tá? Então, para evitar problemas, faça uma cópia dos arquivos, tá? Não só nesse vídeo. Como eu sempre falo, em qualquer vídeo que você for instalar qualquer modo, em qualquer jogo, sempre faça uma cópia dos arquivos originais para você não ficar na mão. E o vídeo demorou, mas saiu, tá? <laughs> Muita gente também tá pedindo esse vídeo. Mas como eu falei em outros comentários, eu estava esperando o meu PC novo chegar, tá? Mas isso aí eu vou falar em outro vídeo para vocês sobre esse meu PC novo. E é isso, então chega de enrolação. Eu vou voltar lá na área de trabalho para mostrar a vocês a instalação desse mod, tá? Então vamos lá. Bem, pessoal, agora vamos para a instalação, tá? Que é bem simples. É claro que antes de tudo, vocês vão precisar do mod, então eu vou deixar o link dele na descrição do vídeo para vocês baixarem, tá? E também vocês vão precisar de um programa que eu vou deixar o link dele também na descrição do vídeo. Para vocês baixarem também, porque sem ele a gente não vai conseguir instalar, tá? Então vocês baixam o mod e o programa, todos os dois estão na descrição do vídeo. E lembrando que o programa não precisa de instalação, vocês apenas vão baixar e usar, tá? Você baixa, extrai e só, não precisa instalar nada, tá? Então vamos lá para a instalação. Então vamos abrir logo aqui o programa. Aqui está o programa, vocês vão abrir essa pasta. E abrir o ícone direto, tá? Sem instalação. Vamos esperar ele abrir aqui. Pode fechar a pasta. E esse programa aqui a gente vai utilizar para instalar, tá? Então vocês vão aqui em Open. Aqui, ó, vocês vão localizar a pasta do seu GTA San Andreas. Onde contém todos os arquivos do seu GTA, tá? Mas tá aqui, ó. A pasta do GTA San Andreas. Dentro da pasta da Rockstar Games. E todos os arquivos do GTA, tá? Chegando aqui, vocês vão abrir essa pasta aqui. E aqui você seleciona o arquivo GTA 3. Só ele. Não selecione o resto, tá? Seleciona ele e clica em abrir. Pronto, ele abriu todos os arquivos. E agora a gente vai adicionar os arquivos do mod, tá? Vocês vão baixar. Então você clica aqui nessa setinha verde. E aqui você vai localizar onde está a pasta. Onde você extraiu os arquivos do mod, tá? Então, eu vou localizar aqui, o meu ficou na área de trabalho, ok? Gráficos, a pasta, vou abrir aqui, e dentro dessa pasta, tem essas três pastas aqui, tá? Então, vocês vão selecionar só essa pasta aqui, GTA 3, para abrir, vamos abrir ela, e aqui, tem esses arquivos, então a gente vai selecionar tudo, Ctrl A, para selecionar tudo, selecionei todos os arquivos, ó, não esqueçam, tá? Tem que ser todos. Olhem isso direitinho e clica em abrir. Esses verdes são os arquivos que a gente vai adicionar no GTA. Feito isso, é só clicar nesse disquete aqui, Save. Ele vai salvar, ele vai carregar e vai salvar. Pronto, já salvou. Bem rapidinho. O programa a gente já utilizou, então a gente não vai usar mais esse programa, tá? Aqui vocês podem fechar direto. A parte do programa é só essa. Bem fácil, como vocês estão vendo. Agora vamos voltar aqui para a pasta do mod. Aqui está ela. A gente acabou de instalar a pasta GTA 3 com o programa. Agora vamos instalar essa primeira aqui, ó. Aqui está o nome do mod. Vamos abrir ela aqui. Essa pasta novamente. Vamos abrir. E aqui tem esses arquivos, tá? Vocês vão selecionar todos. Todos não. Menos essa pasta data, tá? É todos esses arquivos aqui soltos. A pasta não seleciona. Só os arquivos. Depois a gente vai instalar essa pasta aqui. Então você seleciona esses arquivos aqui, menos a pasta, e copia. Copiar. Copia esses arquivos. Agora você vai localizar a pasta do seu GTA San Andreas, onde ela está localizada, tá? O meu fica em meu computador, disco o C, arquivos de programas, cadê? Rockstar Games, GTA San Andreas. A minha se localiza aqui. Aí você localiza a sua aí, tá? Dependendo como você instalou, vai variar o local. Mas geralmente fica aqui, tá? Chegando aqui, vocês vão colar nessa pasta aqui, ó. Nessa pasta inicial. É aqui mesmo. Você cola. Vai colar pronto. Se ele pedir para substituir algum arquivo, você substitui. Se não, no meu caso aqui, ele não pediu. Creio que um de vocês também não vai, tá? Pronto, aqui a gente já instalou. Agora vamos voltar para a pasta do mod. Você pode deixar a pasta do GTA aberta, tá? Essa aqui é a pasta do mod e a pasta do GTA. Então vamos voltar para a pasta do mod. A gente já instalou todos esses arquivos aqui soltos, né? Dentro dessa pasta, então vamos abrir essa pasta aqui. Agora, data que está dentro do mod, da pasta do mod, vocês abrem e aqui tem esses dois arquivos. Vocês vão selecionar os dois e copiar os dois. Copiar. Agora você volta na pasta do seu GTA San Andreas, a pasta do GTA mesmo. E aqui também vai ter essa mesma pasta data, tá? Então, vocês vão abrir essa pasta data também do GTA e vão colar aqui. No seu GTA San Andreas Aqui sim, com certeza Ele vai também perguntar Se você deseja substituir Você clica em copiar e substituir Novamente Porque são dois arquivos E aqui está os dois, tá? Aqui você pode voltar Para a pasta inicial dos arquivos Do seu GTA, tá? Deixa essa pasta aqui aberta Porque a gente vai usar Para colar outros arquivos aqui Na pasta do GTA E volta para a pasta do mod. Aqui a gente já substituiu lá no GTA, então a gente pode voltar aqui. Aqui também, a gente já instalou tudo, você pode voltar. Vamos voltar aqui para a pasta gráficos, tá? Essa pasta a gente acabou de instalar. Essa pasta GTA 3 a gente instalou com o programa e só falta essa última pasta aqui. Então vamos abrir ela. E dentro dela vai ter esses três arquivos. Então vocês vão selecionar os três, vão copiar. E vão voltar para a pasta do GTA San Andreas, tá? Essa é a pasta do MOD e essa é a pasta do GTA San Andreas. A gente copiou os arquivos da pasta do MOD para colar na pasta do GTA San Andreas, tá? Chegando aqui, vocês vão abrir essa pasta aqui, ó. A mesma que tem lá no MOD. E aqui vocês vão colar. Segundo o do mouse, colar. Copiar e substituir. Copiar e substituir. Mais uma vez. Porque são três arquivos, ele vai substituir os arquivos do seu GTA, tá? Chegando aqui, é só isso a instalação. É só isso, pessoal. É bem simples, não tem muita dificuldade. Mas prestem bem atenção quando for instalar esse mod para não colar na pasta errada, tá? Se você colar na pasta errada, seu GTA vai parar de funcionar. Então, prestem bem atenção nas pastas que vocês estão colando. Vão assistindo o vídeo e vão instalando ao mesmo tempo. Para vocês não se perderem, tá? Prestem bem atenção Então é isso, pessoal A instalação é só essa Agora, como sempre, vocês podem fechar aqui, né? A pasta A do mod também Porque a gente já instalou as três pastas aqui Já foram instaladas Você também pode fechar Então agora, como sempre Eu vou abrir o GTA San Andreas E vou mostrar a vocês que realmente está funcionando Então vamos lá Bem, pessoal Acabei de abrir o GTA San Andreas, como vocês estão vendo, está funcionando normal. Não parou de funcionar nem nada do tipo. Então eu vou sair aqui. Para mostrar a vocês que realmente está funcionando. Aqui está. Vocês podem ver está funcionando normal. Os gráficos realmente foram aplicados no GTA. E é isso. Eu espero aí que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida, como sempre, deixem nos comentários, tá? Qualquer dúvida que vocês venham ter, e deixe também se vocês querem que eu faça outros vídeos em relação a esse tipo de mod, de gráficos, tá? Se vocês quiserem, eu faço, eu trago outros mods mais pesados e mais leves também, para aqueles que não têm um PC muito bom, tá? E é isso. Se você gostou do vídeo, não deixe de clicar no gostei e adicionar esse vídeo aos seus favoritos para me ajudar na divulgação do vídeo. E é isso, pessoal. Muito obrigada a todos e até o próximo vídeo.